Don't believe Shiro. When it comes to the Garcias, I'm... This certainly is no pizza. Where's the food? The girls! Sua batalha, seu estilo. Do I have a plan? I'll figure it out. Resources here.
Resources here. Hitless mission accepted. Valeu! I have a plan? I'll figure it out. Ó, minha habilidade tá carregando. Ó, minha habilidade tá carregando. Vamos pra lá! Tá. Teste.
deles, beleza? Vou chamar o Messi. Oi, ô John. E aí? E aí, John? Chama alguém aí. Vou fechar. E aí, vó? E aí, John? Oi? E aí, John? Bora, bora. Eu tô até a X-Pina aqui. Bora. E aí, vó? E aí, John? John? Oi? Eu tô te assistindo aqui no YouTube. Aí sim, aí. Vambora. Fala aí, fala aí. Tá ouvindo? Eu tô te assistindo aqui no YouTube. Fala aí, fala aí. Então, tu viu, John? Tu viu, John? Qual é, Messi? Tu viu, John? Bora, John. Messi? Bora. Bora. Vai, hein? Perdi 38 pontos. Tava quase pegando o Messi 3. This certainly is no greaser. Where's the food? The girls. Passa pra ela, John. Valeu, John. Esse mapa é bom, hein? Sua batalha, seu estilo. Do I have a plan? I'll figure it out. Eu tô assistindo aqui na YouTube. Ali. A televisão. Jogar de droga. E recupera os pontos. Eu tô assistindo aqui na YouTube. Cadê luta? Apareceu ainda não? Tem cara ali naquele gelo? O quê? Preciso de equipamento. Tem cara aqui, viu, John? Tem. Já vi, já. Tá aqui. A vida do YouTube tá atrasada. Pela, pela. Live é
A live é atrasa, é, fica um pouco atrasada. Entendeu? Do ao vivo. Perdi. Eu tô assistindo aqui. Tu tô ouvindo? Tá ouvindo? Tô. Tá vendo? Tô assistindo. Tu tô ouvindo? Tá ouvindo? Eu vou ter os shorts da RP lá. Eu quero te sequestrar a mulher. E a internet do Elias caiu. Voltou. Pede um beijo, eu te dou um carinho. Não, não, tem cara lá, viu? Cadê o seu filho? Cadê o seu filho? Cadê o seu filho? Cara, tá pouquinho, mano. Duas partidas eu pego o mestre 3. Pega mestre logo agora, fica vendo. Cara aí, inimigo à vista. Fica vendo, fica vendo. Vamos. Vou jogar sério agora. Anda, anda nessa partida, não pega mesmo. Derrubei um. Só tem um atrás do gelo aí. É meu, é meu. Pô. Preciso de equipamento. Preciso de equipamento. Colete aqui. Ô, John. Oi. Fica parado. Fica parado, tá? Fica aí. Pronto. Fica parado. Se mexe não. Pronto, agora dá um passo. Pronto, pode começar a andar. Cara, vai vir a safe, vai fechar.
Deve ser boteco, tá parado, hein? Acho que ainda nessa partida nós pega mestre, João. Eita, falta muito. Ó, cara, me virou. Vamos pra lá. Parece que o cara tava aqui, você viu? Tinha marcado no mapa. Uhum. Preciso de equipamento. Paradão. Será que é boteco? É assim mesmo, é a altura do personagem. É boteco ou não? É não, né? É não, tá dentro da casa, é não. Tá mirando no Igor lá, ó. Tem só um squad, hein? Dá pra nós pegar. Fazer buia. Com certeza está lá em cima. Não, tá aqui, tá aqui. Inimigo à vista. Não, tá aqui, tá aqui. Preciso de equipamento. Tá lá. E com ela, fica com ela. Olha aqui, tá. Força, força, força. Ah, da onde, mano? Socorro! Valeu! Pô, minha habilidade tá carregando! Isso! Isso, roupa! Vai, Ju! Uou. Era os caras do papo de meca demais, homem. Socorro! Vou jogar mais. Olha o dono lá. Olha. Olha, falta um. Olha lá o tanto que falta. Um risquinho pra me pegar.
That's right. You think you can take me? You can't. Sei não como jogar mais. Bora. Bora, Su. De três capas num cara, matar o cara de troll. Passa aí pra eu, John. Passa aí pra eu, John. Aí, pronto. Olha lá o motivo. Eu tenho uma educação. Sua batalha, seu estilo. Do I have a plan? I'll figure it out. Resources here. Mission accepted. Resources here. Inimigo à vista. Vamos! Bora, senhor. Tá usando aqui, meu. Tá prestinho. Tá falando, né? É. Mais de um, hein? Na cara. Nem clicou, tuzinho.
Resources here. Nem clicou tu zumbi. Resources here. Quem? Tem eu. Não é eu? É tu, é? Não. Ele tá aí, é ruim. Ah, tem. Não sei se aqui, ó, do ferro. Não sei se vê. Mission accepted. Vai aparecer na frente dele. Bora ver que vai ser um bonequinho verde, ó. Dando a volta aqui, ó. Tô correndo, sei lá. Eu tenho um negócio na porta, né? Toma aí, Danone. Eu matei então. O que é que está acontecendo? Estou andando no meu celular. Matou outro? Não, só tenta ter mico de mente. Cadê ele? Tá lá embaixo, tá lá embaixo. Subindo aqui, ó. Agora tá subindo. Quer ser o brabo, é? Eita, desameu na cara dele, gente. Pode puxar, minha, que é tão difícil. Bora, bora, bora. Pega o outro. Aqui, ó, tampeado aqui, ó. Vem, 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 vem. Aí, ó. Boa. Tá vendo esses cabos? Eu vou tirar vale, por risco. Bicho, vale, fica vendo se eu vou tirar. Esses cabos só no papo luto. Acabou meus kits. Esses loot aqui. É o creme. Creme. Bora, John. Tu ainda vai jogar na hora que tu pega tu mais.
Preciso de munição! Caiu, caiu. Ué, minha habilidade tá carregando. Pego e você veja através de resources here. Beleza. Bora pra máquina de venda. Ô, vó. Vamos pra lá. Chega ali, vazio. Socorro. Tem cara aqui embaixo, aqui, ó. Socorro. Será? O cara não caia. Tanto de capa que ele tomou. Ih, tá vindo aqui comigo. Droga. Barbinha de trogo. Preciso de equipamento. Preciso de equipamento. O cara tá de trogo. Resources here. Valeu. Corre. Do I have a plan? I'll figure it out. Amigo, eu e você já tá ali. Chega que os caras tá aqui comigo. Socorro! Genial! Socorro! Morreu ele. Pior que tem uma costa, hein? Esse que tá aqui não tem nada a ver com a brincadeira. Que isso? Socorro! Vai no mercado! Tá faltando mais, mano. Olha! Boa! Fala, Rosa. Beleza? Aí, ó, peguei MS3. Dá pra cair também. É rápido. Tô bem, Alessio. Sai, tô bem. Tá beleza, mano? Tu é tudo. Tem algum nível que a gente é leso. Quem que saiu? Tá de boa. E aí? Bora. Bora. Mas é. Vai, né? Por onde eu vou? E sem você, não aguento mais. Viver assim, a noite faz. Tá
É foi o que ele tem. Olha, não se atreva. Boa noite, ô. Mano. Olha o comentário aí, ó. Começa. Bora, começa, mano. Entra. Cadê o Elias? Nem conheço. Tem que arrumar um, senão não começa não. Chama aí. Chama aí. Bora. Sua batalha, seu estilo. Bora pra máquina de venda. Na quebrada, eu logo foi enquadrado. Os pratos estão lá brigando, os velhos ficam atacados. Já vem me perguntando o dia de o que eu faço. A sacota tá atrasada e eu não vou. Deu até pra entender. Escreve, mas olha. O filho do coiote, trajado de água, mas é folgado mesmo. Deu até pra entender. Mas olha. O estilo coiote falando de lacote, mas é folgado mesmo. Os moleques saem no corte na rua, camarada, continuando. Broxa, os moleques da quadrilha são de estilo coiote. A Bila mesmo é pela felicidade presente pelos. Outro Tava na costume e pediu pra dar um trago. Falou que me conheci com ela. Pega mal da onde eu me conheci, ela diz. Caralho menor. Quanto me lembro? Resources here. Boa
Valeu! Resources here! Aí, de crê. Olha lá. Valeu! Preciso de munição! Se eu quiser levar o mano. Caminho, agora eu tô mudando. Fui no shopping, assaltei a loja. Eu levei essa riqueza embora. Eu não sou fofó. Eu levei minha pessoa. Eu não tinha nada. Olha como eu tô agora. Pena, sou estante. Tô cheio de ódio. Veja aqui no meu. Eu não tinha nada. Foi eu era traficante. Na banca, no grande, tava lá, fazendo a casa chorar. Eu tive um tão sozinho, e o mundo que estava lá, e só anda comigo, tudo que eu preciso, e amor, é por lá, vejo meu anjo, sei lá, meus olhos mutados, é que não pode mudar, quando eu olho pro sol, eu vejo que estou lá. Tô com a LX, ela é meu mano. Tô com a minha grande capitão. Essa casa agora tô mudando. Esse dinheiro tô empilhando. Minha capira só foi a loja. Eu levei essa riqueza embora. Eu vou embora. Essas armas toda cor. Você é o teu CPA. Se tenta com a minha tropa. Os olhos liam meu livro. Eu tô. Isso é sabe a Deus de novo. Que eu tô na área da lua. Sério, larguei a história. E eu me condenador. Não é ladrão, não. Obrigado. Vai, tá sem arma, tá sem arma. Vai, John. Vai ter que matar. Bora pra máquina de venda. Vai, pá. Toma no palio. Vou te comprar na loja ali. Vou pagar de 600, melhor ainda. Só pra dentro. Ixi, é o outro cara aqui. Será que tem outro com ele? Deve estar, né? Que ele vai me dar de calça, viu? Vê.
Onde se entra, se leva. É bala no chico, é bala, é bala. Aqui é a tropa com o mano vermelho. É mais um dia de luta, nós vamos lá. Só apagando na favela com tudo. Acelera. Sem querer, nunca cara nada. Eu quero guerra de quebrada. Conhecido lá na boca, famoso troca de bala. Eu tô no morro, quem tá andando comigo sabe que o bar... esqueci. Um vídeo louco, sou menor de guerra. O semente que tá na tereca. Fala que a fome do pão não vem melhor. E o menino que você vai ver. Eu sou da visão de olhar. Fechar ali, vou ficar aqui em cima que dá. Dá. Eu já acordei com a mente um vilão. Uma fita de mim, uma fita de mais de 1 milhão. Pra fazer o sonho de aplicação. Tô com linha e colete de munição. Cada um com uma peça na mão. Cada um fez a sua oração. Termina, vai parar na prisão. Realmente esquece o coração. Não tem como me puta do ar. Chegou na hora de pagar. Tem uns caras me marcando aqui, eu já vi já. Tá no gelo aqui atrás, aqui, ó. Não só que na pista. Vai dar a polícia na frente dele. Vai dar a polícia. Eu vou parar. Thank you.
Padrão. Vai. Tu vai ainda? Bora. Cara, três. Ela fala que eu não sou criminoso. Ela fala que eu não sou, eu sou criado. Oi! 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 Sua batalha, seu estilo. Vamos dar um giro. Bora, bora, bora. Tem que cair em cima de A. Poxa, tá um tiro, bebê. Vem. Vai. Valeu. Quem vai? A cobrar com nossa mãe a favor. A vida que nós levamos até já tá de fim. Ninguém pra estudar, já tentei de toda forma. Me liberta, me desesperando. Eu sei que ele ajuda, pera. Eu tô desligado, meu poder. Tô chegando. Puta!
Wipe out. Fala, F, beleza? Olha, quase que eu desço, hein? Boa. Where's the food? The girls? Sua batalha, seu estilo. Ai. Oxi. Do nada, experiência. Não tá vendo, não? Se um homem chegasse em outro, a você não pode fazer um homem. Claro que dá, mas tá louco pra me roubar. Eu falei, é desgrama, vai me roubar aqui, ó. Eu ia falar, não. Aí eu ia falar, eita, fica quieto, vamos ver assim pra ele roubar a gente aqui, eu vou tentar matar a gente. Ele tá achando que a gente é bom o suficiente. Vou parar de seguir, viu? Que perfeito. Ai, achei duas armas horrorosas, internet 99. Ai, o celular tá tirando onda com minha cara, viado. Só pode. Bora pro barracão! Nossa! Olha o cara aí, ó. Tem um cara aqui. Pretty sweet, you okay? Put it on down, like a celebrity. Pode subir. And I'm gonna see if you make it feel right. Tem cara vindo aí, ó. Aonde? Vindo aqui, ó. E você? Sim. É quem, meu pai? Quem é que tá com você aí, pelo amor de Deus? Que logo eu vi que a boneca vai correr devagar. Vai abrir o barracão. Viu? Vai ficar chegando aí no barracão.
Oxi, o cara é dentro do barracão, viado. Tem outro correndo aqui fora. Tem outro correndo, não. Vem pra recorda. Oxe, me tava aqui, viado. Oxe, nem vi o homem, viado. Compra lá no mercado, por favor. Oxe. Ah,
Pega a tirolesa pra você passar pro outro lado. Não vai no meu loot não, deixa aí meu loot aí. Deixa meu loot aí, pra não deixar meu loot. Oi, Isabela. Oi. Oh, a minha filha tem que ter o microfone ligado pra poder falar com você. Olha, como ó, sabe nem dirigir a bicha. Alguém tomou dano! Vamos pra lá! Pra onde, homem? Pra lá! Oxi! Pera aí, fica aí que eu vou chegar por conta. Bora pro barracão! Oxi, Bela, tá tirando o quê? Tá ouvindo música aí? Vai, pá! Tá perto e pronto. Bora, ô! Mirantia! Fala pro Bugo. You think you can take me? You can't! Aí, Elias. Eu vou soltar o código aqui pro maninho te entrar o Sub-Zero. Vamos ver se ele tá. Beleza, John. Tá no meu áudio? Tô. Vai jogar ranqueada? É. Se quiser. Dá o código aí, ô. Espero. Jogar ranqueada? Que vem.
O que te dá? Where's the food? Hey, girl. Ele veio agora. Dois. Sua batalha, seu estilo. Do I have a plan? Eh, I'll figure it out. Nossa. What? Caralho, acho que tinha. Tem mais de um ano que não jogo. Pra você ter noção. Ó, minha habilidade tá carregando. Cara, que é bom. Botão de atirar, Jesus amado, Maria José. Só não tô botando de atirar. Não adianta, eu arrumei todo o que eu coloco. Hood normal? Não, hood normal, não consigo jogar com ele não. Ai, Jesus, mas eu vou quitar. Calma, rapaz. Que isso? Jesus, todo canto que eu boto, de tirar, eu erro. Impressionante. Eu. O quê? Outro dia eu coloquei. Mais um pra ver se acha. This certainly is no greaser. Where's the food? Girls! Sua batalha, seu estilo. Todo mundo lá dentro. É,
I'll figure it out. Todo mundo atento! Preciso de kit médico! Preciso de munição! VSS aqui pra ver qual que é. Preciso de equipamento. Preciso de equipamento. Vamos! Needless
Mission accepted. Faz alguma coisa, caceta. Porra dos caras. O Ramos sem arma, quem salvou? Cadê o carinha? Ah, tá lá em cima. Pra tocar, Feliz? Dois aqui, ó. Tem um no gelo, um tá lá pra trás. Tá porra desse emulador regalado. Passa porra, passando direto, ó. Esse caralho. Isso é uma buceta, mano. Tem ninguém no gelo, não? Como tá bugando é tudo, essa bexiga tá boca aqui, mano. Eu lutei, parceiro. Eu tô aqui pra ganhar. Ei, pezinho com vocês aí, ó. O homem tá bugando, tudo tá ligando, bexiga. Ué, era isso, tá pra girar, tá ligado? Pra girar a tela? Tá travando. Tem que dar uma segurada nessa porra, esse emulador regalado. Porra, mas foi o cara ruxar em mim. Cadê a porra da tela girar? E o cara pega e bala, pega e bala. Eu... Bom sonho. Tem cara no coração aqui, ó. Calma, Calabrese, calma. Minha habilidade tá carregando. É o quê, mano? O que esse cara tá falando aí? Olha, tá passando a mochila. Pode vir, Elis. Cuidado que ele tá de troca. Ah, o coração aqui. Aí, ele levantando. Tá indo pra frente, não. Minha habilidade tá carregando. Não, buceta. Não, mas quase. Olha, eu caí agora. Caceta, meu jogo tá muito doido. Eu tenho que fechar o simulador e abrir não, enfim. Cadê a ondinha? Vamos pra lá!
Eu tô 900. Socorro! Puta, vai. Morreu tudo, hein? Tem um cara ali na lojinha. Não sei se ele me viu. Homem. É uma bexiga, meu jogo tá muito rindo. Porra! A arma não pegou não, bicho. Inimigo à vista! Olha o cara ali, ó. Matou? Cai, bexiga, então. Socorro! Pô, minha habilidade está carregando. Pega na sua tabela aí, mano. A pedra. Cair. Uma bufeta! Preciso de suporte! Pô, minha habilidade tá carregando! Porra, bexiga! Puxa essa porra, você mordeu a B9, esse cacete, mano! Uma porra, mano! Porra do bicho do emulador, nossa! Pega, mano! Deixa bem aqui, cacete. Aqui. Double kill. Ah, que isso, cara. Morreu todo mundo. Deixa essa mesa demorou aqui, abridão. Porra de uma mula do renojento, tá bugando esse caceta. Deixa de... This certainly is no greaser. Where's the food? The girls? Sua batalha, seu estilo. Do I have a plan? I'll figure it out.
Preciso de equipamento. Bora pro barracão! Do I have a plan? I'll figure it out. Salva aí. Cara. Pensa vir pra cá, não. Não sei se vai fechar.
John, salva um, John! Recua! Sua batalha, seu estilo. Do I have a plan? I'll figure it out. Squad aqui, ó, ó, na frente aí, ó. Olha o outro lá, ó. Minha habilidade tá carregando. Tá chegando. Minha habilidade está carregando. Preciso de munição. Resources here. Socorro. Valeu. Huh?
Preciso de equipamento. Preciso de kit médico. Ponto de retorno aqui. Olha os caras chegando aí, ó. Tem cara no drop ali em cima ali, ó. Tem um aqui também. Os dois. Olha. Chegando. Certainly it's no Grisa. Where's the food? The girls. Sua batalha, seu estilo. Have a plan? I'll figure it out. Preciso de equipamento.
Vamos! Socorro! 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 Mission accepted. Minha habilidade está carregando. Minha habilidade está carregando.
plan? Eh, I'll figure it out. A habilidade está carregando. Ó, minha habilidade está carregando. Qualquer um. Então. Coração ali tá aberto. Preciso de equipamento. Bom, que vai dar para salvar. Preciso de equipamento. Mais, valeu, Elis. Amanhã nós joga mais. Falou.